Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Gente, hoje a gente está aqui em Teresina, exatamente debaixo da Ponte Talhada. Essa maravilha de Teresina. E a gente vai mostrar tudinho para vocês. Mas antes do vídeo, a gente tá brincando um pouquinho, né, Maria? Tá fazendo exercício, né, Maria? Para aguentar as caminhadas. Bora, Maria! Bora, Maria Clara, bota pique aí! Bora, vou chegar primeiro! Gente, aqui é uma academia pública. Como vocês já viram aí no meu vídeo, aqui em Teresina tem muitas dessas. Praticamente toda a praça tem uma. É. Pena que não tem no Maranhão, né, meu amor? É isso aí. Mas, gente, já leva um barulho, porque mostra aqui, ó. Aqui do ladinho passa uma avenida e tem muito carro passando, ó. E a Maria Clara. É, tem que sentar, mãezinha. Aí, ó, senta aí. Isso. Isso é pra perna, né? Tem que levantar. A Maria Clara fazendo. Aí, o pessoal aqui pratica muito isso aí. Tem. Que tem vários tipos de aparelhos, ó. Eu só não sei o nome. Mas isso aqui? Rapaz! A Maria Clara já se identificou com o muco lá. É, tem que ter cuidado, que não se machuca. Olha aí, gente, a academia é ao ar livre. Bem embaixo da ponte estaiada aqui, ó. Teresina Piauí. Banquinho pra sentar. Não sei, mas eu acho que é assim. Vai, Clara, como é que esse aqui funciona? Eu acho que isso daqui tem que ficar alguém sentado ali pra ficar peso. Senta aí, mano. Oh, meu Deus. Esse é o Rio Poti. Olha aí, gente. Agora a gente tá debaixo da ponte talhada. E a gente vai mostrar um pouco para vocês. Olha que lindo isso aqui. Bastante banquinho aqui. Uma escadinha aqui. Olha aqui, gente. A gente tá debaixo da ponte. Aí, Maria, vai ali. Bora. Muito lindo aqui. Eu acho que o pessoal fica vendendo as coisas, né? Aqui tem uma pracinha aqui embaixo. Muito bonito. Gente, aqui é muito bonito. Como eu tava falando com vocês, a gente tá debaixo da ponte talhada. E eu queria mostrar tudinho pra vocês. Olha aí, gente. Que lindo. Agora a gente vai subir lá em cima. Olha. Gente, antigamente aqui tinha um elevador que você subia lá em cima na ponte. Só que agora não tem mais. Acabou o elevador, né, Maria?
centro de atendimento ao turista. Aí, gente, a gente está embaixo da ponte. Aqui é o Rio Poti. Olha, gente, que lindo. É muito alta, né, Maria? Agora que a gente tá com pouca. Tá com pouca bateria. O telefone tem que ir bem rápido. Olha que lindo aqui, gente. Linda, as pontes. E aqui é do outro lado do Rio Poti, né, gente? A gente está debaixo da ponte do Rio Talhado. Ponte muito bonita aqui mesmo. Ainda funciona o elevador que sobe lá pra cima? Funciona? A gente vai dar um pause aqui. Olha, gente, a gente tá subindo agora no elevador da ponte talhada. E olha essa altura. Que lindo. Gente, eu jamais pensei que eu ia subir aqui porque tava muito tempo com defeito. E agora a gente vem fazer esse passeio. Pegando ele aberto. E aí, Maria, tá gostando? Tá com medo? Você é corajosa, né, Maria? Ela não tá aqui, tá eu. Gente, estamos em cima da ponte. Olha essa vista. E aí, Maria, quer falar alguma coisa? Você já viu um lugar assim, Maria? Olha que lindo, gente. Eu não sei se está dando para pegar direito. Olha o visual disso aqui, gente. Olha lá embaixo. Que lindo. Olha aí. Gente, muito bonito mesmo. Olha essa vista. Tira a máscara, Maria. E aí, Maria, tá gostando? Gente, muito lindo mesmo. Olha. Olha isso. Gente, é muito lindo. Não tem nem palavra para falar o que a gente está sentindo aqui em cima, né, Maria? Qual a altura mais ou menos daqui? Sabe? 95 metros de altura, gente, que a gente está. Eu acho que é equivalente mais ou menos a um prédio de 20 andares. Tá? Equivalente a um prédio de 35 andares, imagina. Gente,
Eu sinceramente estou sem falar. É uma experiência única. Amei, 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 amei. Olha. Que lindo. Olha, o nosso carro tá lá naquele estacionamento lá embaixo. E a Luciana tá lá embaixo. Eu nem chamei ela porque eu sabia que ela não ia vir, né, Maria? E ela também não ia vir, não. Olha como que fica. Olha, a gente vai passar ali embaixo depois, né, Maria? De carro para ir para casa. Quer dizer, a gente mora do outro lado da ponte. E aqui é o Rio Puti. É, gente, muito lindo mesmo, olha. Eu tô, sinceramente, uma experiência única. A cidade parece tão pequenininha daqui de cima, né, Maria? Olha lá. E é isso aí, gente. Maria, vamos despedir do vídeo aqui mesmo? Vamos lá. Vem. Gente, e com essas imagens lindas, a gente se despede de vocês. E quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixe já bastante like, assina o sininho e... Como é que é, Maria? Deixe o like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E até a próxima. Até a próxima.